Você precisa provar esse shake de morango. Vai apenas uma xícara de morangos congelados ou frescos, 1 xícara de leite, desnatado ou vegetal, amêndoa ou aveia, 1 colher de sopa de aveia, 1 colher de mel ou adoçante natural, opcional, gelo a gosto. Bata tudo no liquidificador até ficar cremoso. E prontinho, sirva gelado. Salva esse vídeo para fazer depois e me siga para mais receitas saudáveis.